Os 5 melhores animes de comédia que você precisa conhecer. Gintama é um anime de comédia de ação que se passa em um Japão alternativo onde samurais foram desarmados por aliens invasores. A série segue o personagem principal, Gintoki, um samurai sem trabalho, e seus colegas enquanto eles tentam sobreviver e fazer dinheiro realizando trabalhos aleatórios. Daily Lives of High School Boys é um anime de comédia slice of life que segue a vida cotidiana de 3 amigos de escola. A série é conhecida por sua abordagem cômica única e por suas referências a outros animes e cultura pop. One Punch Man é um anime de comédia de ação que segue um herói extremamente forte que pode derrotar qualquer inimigo com apenas um soco. A série é conhecida por sua paródia dos animes de heróis e por sua abordagem engraçada da ação. The Disastrous Life of Saiki K. é um anime de comédia que segue um estudante de ensino médio que tem poderes telepáticos e tenta esconder sua verdadeira identidade de seus colegas. A série é conhecida por sua abordagem absurda e engraçada sobre a comédia em si. Konosuba, God's Blessing on This Wonderful World é um anime de comédia de aventura que segue um personagem que morre e é enviado para um mundo de fantasia. A série é conhecida por sua abordagem cômica da vida em um mundo de RPG e por suas referências a jogos de RPG. Gostou desse vídeo? Não esqueça de curtir e acompanhar o canal Café Digital.